YouTube, chamo-se Cleves MS. Queria mostrar para vocês aqui como é que instala um módulo de RCA em um som de casa. Aqui eu tenho um módulo de 400 watts RMS, ele é de RCA, eu vou ligar ele em um som de casa. Aí muitas vezes a gente fala, eu tenho um módulo, eu tenho um som de casa, mas eu não posso colocar em outra caixa que não vai aguentar. Aí a gente conseguiu aqui, né, analisar e estudar, né, como se pode colocar um módulo RCA em um som de casa. Aí eu vou estar mostrando para vocês aqui o procedimento, né, é simples. O vídeo é bem simples, gente, mas é interessante. Aqui, vou mostrar para vocês, eu vou instalar aqui. Aqui eu tenho uma fonte dentro do som, né, eu tenho uma fonte dentro do som que eu coloquei. Eu tenho a bateria aqui, que é para dar mais alimentação ao módulo, né. Aí cabe vocês também, quiser colocar o módulo na amperagem para o grave. Aí se vocês quiserem botar um grave de 12 ou um grave de 18 no som de casa, aí você vai estar colocando um módulo mais forte, né, e uma fonte também mais forte. Aí às vezes a gente colocava, o pessoal colocava o módulo de cabo RCA, né? De cabo RCA, de rabicho. Colocava de rabicho no som, ou a gente pode colocar de RCA no som, correto? Vou mostrar a vocês o procedimento aqui. Aqui a gente vai ligar, como o som de casa não tem, antena elétrica, a gente vai ligar aqui o positivo, vai ligar o positivo, gente, aqui, ó, ligar o positivo, né, e agora com a antena elétrica junto com o positivo. Vai ligar a antena elétrica junto com o positivo. Que vai estar direto, na verdade, né? Aí agora você vai instalar o negativo. Instala o negativo. Você está vendo aqui, gente, que meu módulo aqui não está com o parafuso tudo completo, né? Mas isso é simples, é normal. Eu vou estar tocando em cima aqui e a gente vai estar vendo funcionando, né? Aqui eu liguei, né? Liguei o positivo e negativo. Agora eu vou ligar na fonte, né? Ligar na fonte, o positivo aqui, né? Junto, positivo. Na fonte é a bateria. E aqui agora eu vou ligando o negativo. Que o módulo acendeu aqui, gente. O módulo acendeu. Ligado o módulo. Aí, agora eu vou fazer o seguinte. Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é de DVD, gente, mas vocês podem ter um RCA, né? É melhor, um RCA é melhor, mas qualidade é melhor, né? Aí eu vou estar aqui descascando aqui, né? Vou estar descascando, vou estar aumentando mais o fio, né? Vou botar o positivo aqui no... Vou colocar o positivo no amarelo, vocês estão vendo? Enrolar a fita bonitinho aqui, para não ter que dar curto no som. Negativo, vou ligar aqui no outra perna. Se vocês gostaram, deixa o link que eu vou depois vocês, gente, tá? Aqui vou estar enrolando de novo, né, para não dar curto, encostar um no outro. Aqui eu liguei isso aqui, né? Vocês estão vendo, eu liguei aqui. E aqui vai ser o RCA. Vou ligar o outro também aqui. Aqui é de DVD, tá, gente? Eu cortei aqui provisório. Aqui eu vou estar emendando outro fio aqui, né? Vou estar dando aqui o amarelo como positivo de novo. O vídeo é simples, gente, mas interessante, viu? Aqui eu vou estar enrolando com fio isolante, né? Mas de dar curto. Novamente, enrolar. E enrolar outra perna aqui, gente, é um negativo.
Se tá dando pra entender o vídeo aí. Ó, novamente. Isso aqui só é uma coisa provisória, gente, pra a gente tá ensinando e aprendendo junto com vocês, né? Aqui eu tenho dois, na verdade, dois RCA agora, né? Sendo que a ponta aqui não tem um RCA, tem um fio. Sendo que esse fio aqui a gente vai dar continuidade para a saída de som, a saída do som. A gente vai estar ligando os dois RCA aqui, gente, ó. Primeiro RCA, a gente vai estar ligando aqui na saída do som. Ó, positivo com positivo. Vocês estão vendo? Positivo com positivo. Negativo com negativo, gente, ó. Vocês estão vendo? Vou ligar agora outro RCA. Positivo com positivo, né? Na outra saída. Negativo com negativo. Negativo, negativo. E agora aqui, gente, eu vou estar colocando aqui, ó, na saída de RCA do módulo. Vocês estão vendo aqui, ó. Saída de RCA do módulo. Vou estar colocando aqui o RCA que vai para a saída do som. Vou estar colocando aqui, ó, um aqui. Vou estar colocando outro aqui da saída. São duas saídas, na verdade, aqui, ó. Tá colocando aqui, gente. Agora, simples e fácil, o som vai tocar, gente. Deixa eu olhar aqui ver se tá tocando o som. Tá tocando, não sei que música é que tá tocando, mas vai tocar agora. E aqui, gente, simplesmente eu vou ligar o módulo, vou ligar a saída. Eu vou ligar a caixa de som aqui na saída de caixa do módulo. Que eu vou estar ligando aqui positivo, né? Tá ligando positivo. Deixa eu até baixar o som aqui. Vou ligar o positivo aqui, gente, ó. Positivo com positivo e negativo com negativo, gente, do módulo aqui, ó. O som já vai tocar aqui, gente. Só não tocou ainda porque tá baixo, tá? Vou aumentar aqui. Vou lá aqui o bicho. Como é que o fio tá meio falso aqui, mano. Deixa eu colocar novamente aqui. Tá melhor. O módulo também não tá muito gatinho não, gente. É só o módulo só, viu? E o outro tá mal conectado, gente. Tá mal conectado. E deve estar encostando no outro aqui. Aí o som tá tocando, né? Tá meio rouco, o Lucas sabe porque tá rouco aqui. Provavelmente que deve ter um fio encostado no outro. É pra vocês aqui, gente. Como se instala um som. Deixa eu regular o bicho aqui, tá? Isso.
aumentar mais. Sei que tudo mal encaixado, mano. O som tá desligado aqui, gente, por isso que não falou, o som desligou aqui. Deu mau contato, desligou, porque eu mexi aqui, encostei um fio no outro, tá? Mas a gente vai tocar agora. Ó, galera, vou botar no CD agora. Tá com pena da minha situação. Tá só CD. Ligar o CD aqui, gente. Aí ele encostei um fio no outro aqui e deu mau contato, por isso que o som desligou. Mas vocês estão vendo aí como é que se instala um som. A gente coloca o RCA na saída do som, a gente liga aqui o positivo e o negativo na bateria ou na fonte e instala aqui o RCA, né? E aí tira com a cabeça e vai para o RCA do fundo do rádio e o outro vai para o fundo da saída do som. Então é assim que se instala um som RCA no som de casa. Aí o CD tocou, vocês estão vendo, eu vou estar pulando de música aqui. Ó, vocês veem aqui, pulando de música e tá instalado, gente. Vem curtir o melhor repertório, gente! Som na caixa aqui. Eu não tenho carro bom, moro num cantinho alugado, é só uma sala e um quarto, mas tem amor. Música Serrote Divulgações, o Mural de Serrolândia. Te prometer dar um carrão, vou não, que a gente vai morar numa mansão, vai não, um luxo eu não vou te oferecer, mas aqui aí tá dando mau contato assim um pouco, porque tá sem parafuso, aí o fio tá conectando, desconectando, entendeu? Por isso tá dando mau contato, mas a instalação tá correta, tá perfeita. Vocês podem instalar naturalmente, o som grave de vocês, o brilho, vai falar e vai tocar de boa. É isso aí que eu tenho pra você, galera. Eu agradeço a vocês, se você deixar o joinha lá, e agradeço a todos pela atenção. Obrigado.